De Olinda, e a gente continua o nosso programa, então, indo para o assunto principal. Vem aqui com a gente, continua aí deixando o seu like, participando da nossa enquete. Vamos falar sobre o caso Deolane Bezerra, que deixou ontem a cadeia e acabou ferindo restrições ao falar com a imprensa. Ela disse que a prisão foi criminosa. A advogada influenciadora Deolane Bezerra quebrou uma das regras estipuladas pelo Tribunal de Justiça de Pernambuco ao conceder o habeas corpus. Entre as condições impostas, exigidas, estava a de não falar com a imprensa, nem se comunicar pelas redes sociais. A empresária, advogada, ex-fazenda, deixou a penitenciária Bom Pastor, em Recife, nesta segunda-feira, já fazendo declarações polêmicas aos jornalistas que estavam presentes. Enquanto os microfones eram apontados para ela, uma multidão ao redor, Deolane reclamava da prisão. Imagens aí na sua tela do momento em que ela deixou a prisão, acabou sendo erguida, né, por alguns apoiadores, ela ainda um pouco abalada, mas em seguida concedeu essa entrevista. Aí o momento em que ela é erguida, né, e consegue aí ver a quantidade de pessoas que estava à espera dela na frente dessa cadeia, e ela não se segura, começa a falar, começa a criticar. Vou ler então aqui uma das frases que ela afirmou, que ela disse durante esse momento: abuso de autoridade do estado de Pernambuco, prisão criminosa, afirmou ela. Ao ganhar liberdade, a advogada terá, no caso, que cumprir uma série de regras e obedecer restrições que envolvem, uma delas, permanecer em prisão domiciliar, inclusive nos fins de semana e feriados, usar tornozeleira eletrônica, não entrar em contato com os demais investigados. Ela também não pode se manifestar por meio de redes sociais, imprensa ou outros meios de comunicação, que foi exatamente o que ela fez aí nesse momento de emoção, saindo da prisão, não se segurou, falou aí algumas frases que já estão causando muitas polêmicas e que podem, inclusive, levar Deolane de volta à cadeia. Para trazer, então, as últimas informações, não só sobre a saída